Orçamento, Sr. Presidente da Comissão dos Assuntos Constitucionais, Senhoras e Senhores Deputados. O Orçamento de Estado é, por excelência, um instrumento através do qual se identificam as escolhas políticas para o ano subsequente e se define a estrutura de meios financeiros que as suporta. É um instrumento que espelha não só uma intenção, como a capacidade de concretização de políticas públicas, retirando-as do campo da mera proclamação retórica. O Governo definiu as seguintes prioridades para a ação do Ministério da Justiça no ano de 2017. Intervir nas componentes de celeridade e aproximação do sistema judiciário, através da reestruturação das secretarias, da simplificação e automatização das comunicações, da modernização e expansão dos meios eletrónicos de comunicação à distância, da implementação dos ajustamentos ao mapa judiciário e da reconfiguração dos modelos de atendimento ao público nos tribunais. Depois, prosseguir o esforço de robustecimento e desenvolvimento dos sistemas de apoio à tramitação processual nos tribunais, assim como dos sistemas de registros, facilitando o acesso dos cidadãos através da presença aumentada em balcões únicos e da disponibilização de mais serviços online. Concluir as intervenções legislativas e tecnológicas nas jurisdições com reflexo no funcionamento da economia, em particular na Justiça do Comércio, na Justiça Laboral e na Justiça Fiscal, em linha com o definido, nomeadamente, no PNR e no Programa Capitalizar. Fortalecer os sistemas de apoio à investigação criminal da Polícia Judiciária, em particular nos segmentos do crime económico ou financeiro, do terrorismo, da cibercriminalidade e dos crimes contra a autodeterminação e liberdade sexual, e melhorar a capacitação tecnológica deste órgão de polícia criminal. Melhorar as condições prisionais, com definição de metas e meios de concretização do plano de intervenção no edificado, qualificando a alimentação, garantindo melhores condições de saúde, reforçando os efetivos e a capacitação do corpo da guarda prisional. Prosseguir o esforço já iniciado em 2016 de reposição de níveis mínimos de recursos humanos consentâneos com as exigências de resposta dos serviços. Promover melhores condições de acesso ao direito, avaliando o sistema existente, atenuando disfunções e assegurando o efetivo e regular cumprimento das obrigações do Estado neste segmento. E, finalmente, dar um grande impulso à reforma tecnológica iniciada na área da justiça. O Orçamento de Estado para 2017 permite a concretização das prioridades políticas definidas para o próximo ano e uma gestão racional e equilibrada dos recursos na satisfação das necessidades correntes. Senhoras e senhores deputados, o orçamento total do Ministério da Justiça para 2017 atinge os 1.353 milhões. Este orçamento aumenta 82,4 milhões relativamente a 2016. O orçamento da Justiça para 2017 conheceu o maior aumento dos últimos 5 anos, o que reflete a prioridade política atribuída a este segmento da atividade governativa. As despesas do Orçamento do Ministério da Justiça serão financiadas em 615 milhões por dotações do OE, Receitas Gerais, o que corresponde a 45,4%. Em 714 milhões por receitas próprias, o que corresponde a 52,8%. E em 23,9 milhões por fundos comunitários, o que corresponde a 1,8%. O orçamento de 2017, corrigido nesses termos, aumenta significativamente relativamente a 2016. No orçamento de funcionamento, as despesas com maior impacto continuam a corresponder ao pessoal, que ascendem a 914 milhões, representando 70,8% do total. As despesas com o pessoal revelam um aumento de cerca de 18,4 milhões, face ao valor inscrito no orçamento de 2016. Este aumento
destina-se a fazer face aos acréscimos resultantes das reversões remuneratórias. Destina-se ainda ao reforço do corpo da guarda prisional com a admissão de 400 guardas instruentes, com o recrutamento de efetivos e com as valorizações remuneratórias de 400 oficiais de justiça, com o recrutamento de efetivos para a Polícia Judiciária, concretizando-se assim um compromisso de reforço numérico destes grupos profissionais, cuja capacidade de resposta foi profundamente fragilizada nos últimos anos. Nós temos a percepção clara da finitude dos meios e dos limites inerentes à capacidade financeira do Estado. Mas não podemos prescindir das pessoas, porque elas são os pilares em que o sistema se suporta. Não podemos também renunciar à valorização dos trabalhadores em funções públicas e à sua realização profissional em condições de dignidade e de confiança, porque deles depende o rigor, a exigência e a qualidade de realização concreta das funções do Estado. O Governo considera que eventuais constrangimentos inerentes ao custo económico da justiça devem ser minorados através do robustecimento do sistema de apoio judiciário, tanto na dimensão das suas componentes de organização, como na vertente financeira. Por isso, o orçamento de funcionamento aumenta a dotação para o apoio judiciário em 17,4 milhões, mas a par do reforço da dotação está a ser desenvolvido, em articulação com o Ministério do Trabalho e com a Ordem dos Advogados, um procedimento de avaliação do sistema de apoio judiciário no sentido da introdução de mecanismos que o expurguem de eventuais incoerências, que eliminem fragilidades e que lhe reforcem a credibilidade. Senhoras e senhores deputados, o Ministério da Justiça não ignora, não minimiza, mas também não recua perante as dificuldades do sistema prisional, abraços com o problema de sobrelotação, com a degradação de equipamentos e com o depauperamento dos níveis de preenchimento dos quadros de pessoal. Está quase concluído o processo de seleção de 400 guardas, cuja admissão foi viabilizada pelo Orçamento de Estado para 2016, seguindo-se o ciclo formativo que permitirá o seu ingresso no Corpo da Guarda no segundo semestre de 2017. Mas em 2016 foi também eliminada para o Corpo da Guarda Prisional a proibição das valorizações remuneratórias, com o inerente desbloquear das carreiras, o que vai permitir a promoção de 366 guardas a guardas principais. Está a ser concretizado o processo de transição das posições remuneratórias virtuais para posições remuneratórias efetivas de 2.895 trabalhadores da guarda prisional, viabilizada pelo Diploma de Execução Orçamental de 2016. Está também em fase de conclusão da Direção-Geral o concurso para a promoção de guardas principais. Neste orçamento, as despesas de funcionamento orçamentadas para o sistema prisional conhecem um aumento de 1,6 milhões. Existe uma previsão de 3 milhões para a aquisição de 85 viaturas prisionais, celulares, de diferentes tipologias. As despesas de investimento aproximam-se dos 10 milhões. O investimento em tecnologias de informação e comunicação vai permitir dotar os estabelecimentos de equipamentos de videoconferência que viabilizarão a inquirição à distância de testemunhas detidas ou presas, aligerando-se assim as necessidades de locação aos tribunais. Os mesmos equipamentos favorecerão a utilização da telemedicina nos casos em que essa metodologia se revele adequada. O orçamento comporta a contratação para o sistema de 26 médicos e 56 enfermeiros. O orçamento prevê ainda a aquisição de equipamentos de videovigilância para 8 estabelecimentos prisionais. Em 2016, foram feitas obras em 9 estabelecimentos. Estão em curso obras em mais 2. E prevê-se em 2017 a realização de obras em 14. Em 2016, foi feito um investimento de 8,5 milhões para a contratação de serviços de vigilância eletrónica. O orçamento global deste subsistema reflete um aumento de 6,5 milhões, o que corresponde a mais 2,8 por referência ao orçamento de 2016. Senhoras e senhores deputados, é sempre possível fazer mais, neste como noutros segmentos. E não nos falece a vontade. Nós persistiremos na identificação de instrumentos de captação de recursos.
As verbas inscritas no Orçamento de Investimento 2017 atingem o valor de 62,1, sendo 45,6 de receitas próprias e 16,5 de fundos comunitários. O Orçamento de Investimento do Ministério da Justiça para o ano anterior previu uma despesa total de investimento de 37,4. Como referi aqui em março, na audição a que foi submetida, o Ministério da Justiça criou uma unidade técnica que apoia transversalmente todos os serviços e organismos vocacionada para melhorar a capacidade de captação de fundos comunitários como forma de aumentar a receita destinada ao investimento. O projeto Tribunal Mais, experiência piloto de reorganização das secretarias judiciais e de reconfiguração dos sistemas de atendimento em curso em Sintra, será estendido em janeiro aos tribunais de Oeiras, de Cascais e da Amadora. No final de fevereiro, inicia-se o processo de avaliação da experiência de Sintra. O Ministério da Justiça partilhará o acompanhamento e a gestão desse projeto com os órgãos de gestão das magistraturas, numa estrutura a instituir ainda no decurso deste ano, que terá por missão apoiar na avaliação dos resultados, participar na definição das prioridades na expansão do modelo e acompanhar a sua execução. O volume de investimentos que terão lugar na área das tecnologias de comunicação e informação, 56,5 milhões, beneficia de financiamento comunitário na ordem dos 35,4 milhões e é potenciado pela identificação e utilização de linhas de financiamento especificamente orientadas para esse fim, nomeadamente o Fundo para a Modernização da Justiça e o Fundo de Segurança Interna. Senhoras e senhores deputados, nós insistimos na modernização porque queremos preparar o futuro. O desinvestimento a que assistimos nos últimos anos, associado à existência de um parque tecnológico já frágil e à quebra de efetivos, impediu a modernização, ao mesmo tempo que criou um ambiente de grande frustração e desesperança entre os agentes do setor. Queremos preparar o futuro, criando infraestruturas robustas, substituindo equipamentos obsoletos que não só não cumprem a sua função, como geram sentimentos de exasperação. Queremos devolver aos agentes da Justiça o sentido essencial das suas missões, retirando-lhes atividades meramente mecânicas. Para isso, temos um plano de renovação dos equipamentos da Justiça. Para isso, temos em curso um projeto de gravação e transcrição automática de julgamentos e de finishing para os tribunais, libertando os oficiais de justiça de milhares de horas despendidas em tarefas como a envelopagem. Para isso também estamos a desenvolver a cidadão judicial permanente. E ao autonomizar procedimentos nos registros, fornecendo novos serviços, como o certificado de registro criminal eletrónico, aumentamos a comodidade e facilitamos a vida aos cidadãos, ao mesmo tempo que libertamos efetivos para a realização de trabalhos de proximidade, como o cartão cidadão em casa para os idosos ou nascer do cidadão no quadro do programa Simplex. E assim, pensamos nós que em 2017 conseguiremos prosseguir o esforço que vimos desenvolvendo empenhadamente no sentido de tornar a justiça mais próxima, mais acessível, mantendo a equidade e garantindo a sua realização, o seu exercício em prazos razoáveis, porque o prazo razoável é também o lugar onde pode demorar a decisão justa e o desempenho que corresponde à realização do bem comum. Muito obrigada.